Vamos na sequência aqui então. Fiquei de corrigir os erros, que foi a última coisa que faltou, e dei uma revisada no código, né? E vi aqui, ó, teve erro de digitação, né? Tab index e não tá index ali, o nome do no da nossa propriedade que nós criamos. Teve mais erros aqui, ó. Eu incrementei, né? Até falei que é incrementar mais um, mas eu pus mais menos um, isso não existe. Então, a cada vez que eu passar de página, minha página que seria a página corrente atual, incrementa mais um. Então, ela passa a ir, né, para página 2, página 3, aba no caso, né? Não página. O que nós não fizemos por página seria por abas. E aqui duas propriedades em que eu não defini, né? Que são propriedades aí de um array. Eu vou colocar elas entre aspas simples, essa aspa única. Ctrl S, F12 para poder publicar ele. Vamos analisar isso aqui como que ficou. Então temos aqui os nossos três. Aba 2, ele vai me mostrar o conteúdo da aba 2, né? Olha lá, este é o texto, né, da segunda aba. E aba 3, este é o texto da terceira aba. Vantagem disso aí, um carregamento instantâneo, né, entre abas ali, entre arquivos, sem demorar, né, quase nada aí, utilizando o Ajax. Então, por exemplo, se eu preciso no meu site de acrescentar mais abas, isso também fica muito, muito fácil de fazer. Então vamos fazer o seguinte, que eu vou copiar esse parágrafo que seria a minha aba 3 e vou colar ele aqui embaixo. Então já tem um conteúdo novo aí, né? Aba 4. Beleza, esse é o texto da. Em vez de colocar texto aqui, eu vou fazer o seguinte: vou vir aqui para o modo design, só para mostrar que pouco independe o tamanho das abas ali, elas vão se ajustar, né? Deixa eu colocar uma tabelinha aqui. Pronto, três linhas, pode ser por uma coluna ali mesmo. Vamos supor que eu quisesse trabalhar um formuláriozinho aqui nela, então eu poderia inserir, né? Eu vou inserir só os campos aqui, não vou inserir botão. Poderia colocar aqui uns campos e tal. Então tem um formuláriozinho ali dentro, tem imagens também em outras abas. Poderia editar, né, a minha página aí da forma em que eu preferir. Então pronto aqui, beleza. Deixa eu voltar, né, pro código aqui. Aba 3, por exemplo, vou copiar uma pasta aqui, vou dar um pause só para ganhar tempo. Então vamos lá, coloquei aqui uma imagem só de teste mesmo. Então ficou aqui um formuláriozinho, uma imagem para vocês verem que o carregamento aí é a mesma coisa. Ctrl S para salvar, F12 para publicar aqui, ó. Deixa eu vir no arquivo. Então tem aba 1, aba 2, né, com o texto aí da segunda aba, aba 3 com a nossa imagem aí, né, minha imagem, no caso, eu e a minha namorada aqui, e aba 4 que tem aí, né, o outro formuláriozinho. Então, a vantagem é que não altera nada, só vai alterar o conteúdo que eu tenho aqui dentro das minhas abas. Então, o Ajax aí nessas duas aulas iniciais, esses dois conteúdos iniciais sobre ele, já deu para ver a diferença e é o correto hoje em dia para trabalhar, né, para web devido a esse fácil carregamento instantâneo aí das páginas. Não é tão complexo, claro assim que é um pouco avançado. Até eu reconheço que é complicado explicar alguns recursos aqui. Isso é para quem tem bastante domínio mesmo em JavaScript, em PHP, é mais fácil para fazer. Mas não foge disso aqui que eu passei para vocês, não. É pegar isso aqui, refazer, rever as aulas, estudar mesmo esse código aqui, porque tem bastante variáveis, tem bastante parâmetros, é a mistura aí, né, de HTML, PHP e JavaScript, então é complicado. Eu passei um pouquinho até de CSS aqui, então ficou um pouquinho complexo mesmo, mas é uma coisa que é muito útil e dominando isso aqui vocês vão conseguir fazer sites aí, né, extremamente dinâmicos e rápidos, que é o que a maioria hoje em dia está querendo, né? Então um site que tem aí um carregamento mais rápido hoje em dia você consegue ganhar aí mais clientes com isso aí. Então espero estar ajudando vocês nessa questão aí. Ainda tem muita coisa para a gente ver de JavaScript, né, aplicado aí nas nossas páginas, nos nossos sites. Vai ter ainda modelos prontos, né? Por enquanto eu estou juntando os recursos aí de banco de dados, a gente está juntando o conteúdo para poder montar aí modelos bacana. Então, um abraço e até as próximas aulas.